Na BR-251, na região do Vale do Jequitinhonha, a Polícia Rodoviária Federal mandou um motorista que dirigiu um caminhão parar na Brits. O veículo que tem placas do município de, de Visa Alegre. Durante as abordagens da polícia, os policiais encontraram com o um caminhoneiro oito comprimidos de anfetaminas, popularmente conhecidas como rebite, e também uma caixa com uma substância parecida com maconha. O condutor acabou revelando que estava transportando outras sete caixas. Ao abrir, a polícia encontrou cerca de 126 quilos de maconha, 42 de pasta base de cocaína, duas pistolas israelenses, 50 munições e seis carregadores. Segundo os policiais, tudo avaliado em cerca de 6 milhões de reais. O motorista revelou que iria entregar a carga. Na cidade de Vitória da Conquista, na Bahia. Ele e os materiais foram encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil da cidade de Taiobeiras.